Atenção, foi dada a partida para o sexto páreo do programa Grande Prêmio Henrique Pozzuolo, versão 2007, grupo 1. Primeira etapa da tripla escolha de potrancas, muito ligeiro, que fuerza, vai girando um corpo inteiro, clássico e rápida, corre em segundo, lá para fora, negrito em terceiro, que ops, pirâmide, corre em quarto, catch for hair, corre em quinto, Ritong, em sexto, em Janete, em sétimo, French Lady, corre em oitavo, Lira da Guanabara, em nono, Sarissa, corre em décimo, Quadriglia, corre em décimo, primeiro, parte boa, décimo segundo, Handbardo, décimo terceiro, todas as flores, décimo quarto, chat, décimo quinto, do lado da harmonia, corre em 16º, em 17º, vai Nelson Reilly, depois Itabaniri, Fantasia do Sul, na última colocação, vamos pela grande cura na ponta, que fuerza, mantendo a cor inteira de grita, corre em segundo, French Lady, correndo em terceiro, com Cash for Hair, por dentro em quarto, Kiops, Pirâmide, corre quinto, Ritong, em sexto, em Dianete, em sétimo, Sarissa, em oitavo, que Luz Lira da Guarabara, Quadriglia, ao contornar, a curva de chegada do grande prêmio Henrique Pozzuolo, a primeira prova da tripla escura de Potranca, do Hipódromo da Gávea, contorna a curva de chegada, que entra pela Renal, na ponta, que fuerza, tem dois corpos de grita, correndo em segundo, French Lady, correndo em terceiro, Lira da Guanabara, corre em quarto, que Lucy, corre quinto, e na ponta, que fuerza, largou dali, 3, 4, 5, coordenada pela Negrita, em segundo, French Lady, vai sendo ataquada pela Lira da Guanabara, vencendo também, que Lucy, na ponta, com Petrola, que fuerza, corre demais, saiu tirando vários e vários corpos, a briga pela segunda quadriga, vem voando baixo, vai forçando sobre a que Lucy, segunda colocação, na ponta, que fuerza, vários corpos, Zé Galope não perde mais a briga pela segunda quadriga, que Lúcio e Lira da Guanabara brigam pela segunda, cruza uma faixa na frente da colocação firme para que Fuerza entre quadriga, que Lúcio e Lira da Guanabara